E a gente fica por aqui. Obrigado pela companhia. Um feliz dia para todas as crianças. E fique agora com a Janaína Castilho, as notícias do esporte, e mais uma reportagem da série especial Eu, Atletinha. Uma ótima tarde para você e até amanhã. RPC, Sol Nascente, a sua novela das seis, hoje depois de Malhação. Paraná TV.